Olá, mano. Oh, senhor meu maninho, está tudo bem ou não? E a minha cunhada resolveu vir conhecer finalmente a minha humilde loja? Sim, e não só, eu também vim a comprar uma revista. Comprar? A hora é essa. Escolher, eu ofereço. Não, não é preciso. Ah, eu insisto. A sério? A sério. Obrigada. Então, é um especial noivas que eu acho que sai hoje. A noiva? Ah, vê lá se não é essa que está aí em baixo. É esta mesmo, obrigada. Nada. Olha, fica como presente noivado. Obrigada. Então, e já têm ideias para o casamento, data e onde é que vão passar a lua de mel? Ah, não, temos que falar sobre esses pormenores todos, mas temos que nos sentar e chegar a um acordo. Mas eu estou cheia de ideias, mas nós agora íamos à esplanada, íamos beber um cafezinho, querem connosco? Não posso, infelizmente estou sozinho na loja. Oh, pena. Oh, mas eu quero saber todas as novidades, hein? Eu conto. Não.